Sasha, un feliz anno a te. Un feliz anno también a voi in turboyente di plataforma farandulera. Sasha Figueroa, un po' di costi, come sa cubo Sasha, mi aspetta cubo di tempo. Sasha, sì, amo. Sasha, un artista, opi, gusta. Tanto na Corsol, seguro. Boneiro, un artista, di repente, non si attende nada mais di Sasha. Sasha ha partecipato anche di un festival Tumba na Corsol, un artista grande. Kiko ha passato il tempo con Sasha no tata de farandula. Ya, mi tata tiene molto tempo sin hacer un production, anto a Oma saca un después de basta aia. No, è pregunta tata bini, de bico a que banda Mani Boneiro e Corsol, non sono tata tende mais di Sasha, canciona com a pega, mané candela, mi può mencionare Opi, Cucu. Tutto in aia, Saducci, Miren, Maschetto Combià. Corretto. Tutto resena, tutta la composizione con Chucho Huch, che in paz descansa, la faese un par di portadus l'una passata, se mi nota era. E la compone tutte le canzoni Pami, specialmente Pami, perché non tengo niente mas che può performare e cantare una mani a me. Corretto. Adesso mi acerca su You, Homber, Nigel Huch. Sassi, intorno a Pontre si è tenuta cantica ainda, ma sono a principio, pare tempo passare, e la traha e musica di canzone, l'ultima canzone che Chucho ha componuto per me, e mi ascolti cantica back the stage un pare tempo, e è stata full, differente, però tremendo, tremendo arreglo, tremendo rincada in altro di Sassi. Então agora nossa graba é a canção Que Bota Quere e me tá querendo falta 2 dias mais especial oficial ribator plataforma de streaming, não? Que Bota Quere tá uma canção é passagem um style que o Sasha sempre tem, é o único style que o Sasha tem para cantar a canção aqui. Esse é o style que o Chucho Huk atrás sempre sua canção, não para mim. Para mim, graba, para mim, graba não. Pê. A tu sempre, ela cai neto na Sasha também, pessoal. Tá, esse sistema, me te querer, opende a tá reconhecer Sasha. A tu mais, correto. Correto, correto. Então, tá, é um duo tremendo. Yamar, que não tem mais, passa sobre isso, não. Pero, tá, é um duo, algo que é seguro. Correto, sim. Yamar, pero, já, botei em sócio com a tremenda música, tem um talento incrível, está rindo cantiga de outro, sabe? E está produzido para diferentes artistas no local também, e segundo internacional, mas está tremendo, então se me dá querer, eu vou para adiante, está com ele, não me segue, traga, então se chama, começar a work, a trova depois de 8 anos, mas release, me dá beijo, release uma canção nova, e me dá querer, estou mirando com e canção tá baiendo e dor como uma com sócio da traha, mas gosta mais ou menos o style de traha, dos me te querer também ter mais produção depois de saque e não depois de 8 anos, mas mais pronto. A nem de ponta, mas nós tivemos 8 anos cedo duro, Sasha. Não, ainda te quero, te vou te vira menos. Quero um portal dos Luna. Minha mãe quer te quero, só tô dormindo assim, diz, pero desse nada. Pero é feito plano. Ou Sasha, é também tá o mesmo tipo de canção aqui, of outro genre? Me te quero que sim, você só tem vários lyrics aqui atrás, com o Chucho a escrever. Dos agora um pouco só assim, não sou bem que de outro, então assim gravação. Não, tremendo, tremendo. Também, agora que nada de Sasha, mas tem um banda, uma orquestra, pero solista, e também atuando aqui aí, junto com o Bruman. Sim, me está cantando em 4-piece band de Miriam Homber, Sonic Clapton and Seven. Então, que 4-piece band é, nós estamos performando não somente no hotel, pero na nightclubs e na fiesta também. Então, nós estamos tocando turcos, nós estamos tocando salsa, merengue, bachata, pop. Turcos, mescos banda nan local normal da toca, non sta toca nan tambe. Pria non so qualche crowd, tanto dependendo di crowd, tanto ora non sta che sta nel repertorio. Però il repertorio ta opi ampio tambe. Claro, claro. Conta con Sasha me, Sasha subida, conta, come sta baiendo? Sasha subida tá bom, feliz e contento, super contento com a cabi a si gravação que bota quere. E bom a conta assim, não?
Maar kon het publiek reageren op die bon toeristen en kuskutje, pas eigenlijk einde nog te riba is streaming platforms, per het na diferente radio en het gusta op die ding. Claro. Great, great. No, mi trovo più contento per sé e ya después que sale oficialmente riba e plataforma, no? E ora è pubblico per scuce anytime, no? Claro, claro. Tanto che chi ora con inchiar? Un da cuta. Yes. Però bota cantare le canzoni, sì, un tocco per umano, è canzone qui. Si banco también no estaba ahí performing de Square Four Piece, pero a solista sí me te canté, normal. Ah, solista, bota cantar. Cantando, estaba desde... Sí. Sasha, de pandemia, con a Baikuba, so de pandemia, onde te houve movishon, e como se manage e de pandemia? Temporada houve cortico, tava tem performance, de banda grande, sowieso, não, depois não começa pouco a pouco a atmosphere, so tava tem mar por ta background music, sabe, so não tava bisa menecita de restaurante, of ta lugar, mas é ta background music, pero a mim tava canta é solista, então eu vou ali um tiki. A bom, tiki mas a bom, dar mal para de vez em quando, me subi um tiki. Sim, eu não tenho como mover. Isso é trabalho bem. Mas eu vou estar lá com o trabalho. Mas eu não estou da maneira que normal, ou que não estou em pandemia. Está frustrante, não? Sim, não, é tão difícil. Então, por algo você bota gusta manifestar a four piece band você bota acostumar com o ambiente você é tão full diferente ou bota cantar bem banda of bosso no então ela dura basta para turcos a vir normal back pero danke Dios assim não então vamos ver que seja assim né quando vem outro estranho a trove Sasha ora bota performance na tipo lugar nessa lista que te canciona com nanta pedibo mais tanto. Wak, se tá restaurante, bota wak, não? Ora tá, mani, rindo, não tá como se chega, não tá come, bota wak. Me tá como se canta, mani, balada, usa uma santo balada, depois botaram um reggae, depois bota wak com, se não tem, mani, basta, rato, capa aí dentro, ora bota como se vai pouco a pouco, bota isso aí, speed de cantica, não? E, já, sowieso, se tem local dentro do restaurante, me tá dando, me cantica, não, pavimento, passou, botem turista e botem local, não? E, já, local não tá, tá tur cantica, não, sa? Pero, se tem local e turista, me tá dando pavimento, não? Então, me tá explica turista, não, se essa que tá nos language, passa? Então, cantica de nós, ou um cantica original. Então, não tá gusta, não tá gusta. Nossa, acha tremendo. Danke para nós por conversar com o Bawe. Eu te quero ter um open. Danke na, vou para a invitação. Tá contente de ter você? Eu te quero open. É parte de outro isso, né? Aquele silêncio de Sasha. Corsol, bota tá sem gostar. Boneiro também. Então, Nancy, no saco, bota a performance que tu vai na Aruba. E eu te quero ter um open. Eu te quero perguntar o nome na Corsol e Boneiro. Para me apresentar, para não corda, é cantiga, né? Ah, boa. Que é tu bairro da toca? Que é tu bairro? Que é tu bairro? Que é tu bairro? Isso não, mas gostar, segundo me, tá, a esta duche e mirem. Correto. E a mais que tá um biá também. Correto. Último, não tem uma chaca, tá, ai, tá com a minha, tem que botar aqui na minha cabeça, pronto, essa aí, tá... tratar-me bom também, me agora está onde o último, né? Tratar-me bom, aham, é sério. Rambo, você quer dizer, ainda não está escutando bom aqui, é músico, não está me escutando bom, não está contente de saco. Na Aruba, Sasha está movendo, pero é só não é outro isso, não tem roupa dia, não tem roupa dia, você entende, Dibo? Eu quero não está contente de saco, Sasha está back e com canção novo, que você quer? Mi ta quiere mas tanto Gialluna e canzone nuova chi vota quiere lo arriva tur plataforma e ora non posso scucce e ora non posso ricordare Sasha claro claro e Sasha. Pronto mi ta sgor quando lo tena corsa o in abonere claro claro Sasha canzone e titolo e Ulanda by the way e titolo chi vota quiere che può bisa nos che titolo ta bisabla bisa bo scucce e sistema ta me come bring out qua e plataforma che mi da un ente canale di Baman e su da tenere Kiko vuoi che bisa anche le canzioni qui? E cantica anche da bai over di bambisa mi sta papiando di un chick cu da bisa su pareja chi vuoi tacere vuoi che sa come non sa come ti un altro e fo da blast vai non mati devo parare. Se chi pensa, come ta tappa, se mette uovo, gente per gente, passa a duci, poi tu mi fai in casa, ha si mescolos, come sta facendo,
Ando ki bata kere ku mita kai na rudia babu a a mena ta kai na rudia babu mita pai na mang ipia ni sung aya ku ta trenti je porti patras orbono tei ku ta hasi kos nang kubono ta apresia anto pai otra aya mita pai na mang ipia pa mita sugar dia ya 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 Esa é uma samenvatting de canção. Sasha, é como contar histórias. Não, mas eu vou te dar uma ideia, gainang, ta bahasa e disse assim, então, não te querer morrer de kens, que tinha que dar casa, guarda, of binar dia, pedir gaino, não assim, então, of tak não te querer, que morrer não sabe, que tour não está sendo, Ante ora e c'è chi ta combi se gai che puta che mi sa? Mi sa, claro che mi sa, mi nota bene via, papo, mi ta bene mai via. Però son aia. A voi sa, ecco che tu e non tu real story sì. Quattro cantine da ancora ciuccio hook a tra pa mi ta e aski bina a mi ta curva di interprete lo mejor possible. Ya, eso eso mi tin cuinta mi mes de cantica pa mi poor perform. Bom. Des a walkie, ora ma grave canción, mi ta haciendo manera cuta. Ah, mi ta check di verdad. Correcto, sí. Verdad, era bueno, pero ya. Mi ta bu mestra siempre sali pa sali así, ¿no? Nos que entran sin ti y comprende la canción. Correcto. Mañana pa sali for di duchi, bossa e canciona com o costume de ter de Sasha tá canta net para você né e agora que Sasha bem e bota escuta a diferença bota escuta também a diferença de mané stem com mas que tá viaja a hora de gravar mas que tá viaja suave então é que também mas que bota mas mané mas rabia mas rock o menino vai cantar Não pode cantar, que bota querer, mané. Que bota querer. Nossa, muito suave. Vamos testar, mané. Posso agora botar, mané. Que bota querer, posso? Sim, botingo. Não, cantica que. Não, ouvi crer. Agora tá bom, mas eu gostei. Eu gostei, ouvi. Não, me dá. Das meninas eu gostei, me espera. Não, me dá, me gostei. Me espera que eu sou rena. Lei que eu dá, me gostei. Me dá, ouvi contente, de verdade. Me dá, ouvi contente com a reação de público ter com o. E vamos ver se é assim, e com a hora sai riba e durante a plataforma não segue. Segue, escute e. Lá que nós somos aqui, está bem super, riba top de Aruba de nós. Passou muito a querer, que está bem super, se você é canção que está dando mesmo. A hora super, é virou um problema grande para tudo isso, não está riba. Na Aruba, está riba top. Com o Iporauac, esse man aqui é o número um. Na Magic FM, então na Cool FM também, mas o Aco é o número 3. Pero, já, eu gosto que me nota escutar a rádio, sabe? Me dá, ou me vai ter outro, tem viaja, me dá escutar a rádio, pero tá aí, me não tá mandando me screenshot com cantica, não? E cantica também é top, e a rádio também tá check, me dá, ou me dá essa, e já, me tá super contento com essa reação que é DJ, não, e gente não que tá apresentando o programa na rádio, tá tocando, e com ouvinte não também tá reagindo assim, né? Me tá super contento. Great. Qual vai que a média tour na Aruba, Sasha? Mas vai algum rádio com a minha mami para interview? Então, posso de verão, não estou gosto de tour. Mane 24 horas bem na estúdio de Sofi, então na firma, na etapa, mane bota lá, foi uma gosta de gravação e tremenda, tá, by the way. Então, Eu sei, desse não é interview, não tem interview sócio, não tem interview a mim, e não está conta sobre o som, como ela começar, como ela vai ter histórias atrás. Assim, não me está mais, Luke. Não, great. Sasha, hope e danke para botar de nosso programa, me está apreciando o mundo, mas nem uma bíblia, me está hope disso, entendido, e me está contendo de saco, Sasha, tem beco, canção, novo, então, mas está bem, não está bem, agora, mas com 8 anos, me está querendo também vir entre outro. Não. Lá que saque camarada, às vezes não está. Não está bem, um primeiro com a capa assim, Sasha? Que você quer? Não, sim. É great. É, Sasha, mas é grande. Não, eu hope, thank you. Não, thank you, Sasha. Hope, thank you. Apreciar mais a tarde mesmo. Espera que o next song, que está pronto,
trovo mi porta dentro il programma. Claro, claro, claro. E sa che sta toccando cava, che me sicuro, sicuro mi sta cercando per introdurre okay. questo nuovo. Sasha, danke. Tremendo, passo un felice notte e vuoi messa a cuida. Ok, danke, saludos. Ciao. E se da bata Sasha Figaro, uomo, contente di vedere Sasha. Sério, sério, contente de atender de Sasha. Rato, não, são tênis de Jeff. Para atender, vou atender, tem na Aruba. Atende, estamos vendo na Aruba, normal. Cantando com o Suruman, de um quarteto. E ela saca sua produção nova aqui. Que botar querer, vou mesmo atender com ela, dona. É de Thay de canção hoje, samovada de canção. Aqui tem coelho, está do chino. Aqui tá que botar querer, dona. Segue a plataforma falando Lero.